O Matheus Batista, ele pergunta aqui, ideia de financiar uma moto e pagar usando entregas no iFood nas horas vagas e com um salário fixo de 1.400 compensa? A Fazer 250 modelo 2020 seria difícil de manter? Matheus, depende de quanto você vai dar de entrada, né, e quanto vai ficar a prestação. A resposta não é... Não tenho como lhe dar essa resposta. Porque você tem um salário de 1.400, mas pense o seguinte, se você for deixar para pagar essa moto com as entregas do iFood, você não vai ter hora de descanso. Você vai viver em função de pagar essa moto. Então, não funciona assim. Depende de quanto você vai dar de entrada. Se você der 50% de entrada da moto, mesmo sendo uma moto usada, a taxa de juros é lá em cima, porque motos usadas financiadas, elas às vezes elas ficam mais caras do que moto zero, cara. Por causa da taxa de juros. Taxa de juros para veículo usado sempre é mais alto do que taxa de juros para veículo zero. E eu explico. Os juros é o risco. Certo? A instituição financeira, quando empresta dinheiro, ela empresta juros porque é o risco dela de tomar calote. Falando bem português, bem claro. E o que, que é esse risco? É a quanto mais tempo a moto tem. Ou seja, você está falando de uma moto de 4 anos, em tese, né? Ela vai ter mais probabilidade de quebrar e você pode deixar de pagar a prestação. Eu estou criando a situação hipotética. Você pode deixar de pagar a prestação para consertar a moto. Então é o risco do banco ou da instituição que vai lhe emprestar o dinheiro. Ela pode correr o risco de você não pagar. Então, quanto mais antiga a moto, quanto mais depreciada, quanto mais ela não teve um valor bom no mercado, maior o risco. Então, os juros é maior. Então, geralmente, veículos usados, quando você vai financiar, a taxa de juros é absurda. Por isso que, às vezes, não vale a pena financiar um veículo usado. Pior ainda, veículo velho. A taxa de juros para veículo de 10 anos é muito maior. Às vezes, nem rola financiamento. Por causa do risco. Ou seja, um veículo velho, ele vai quebrar. As peças colapsam, fica mais caro para consertar. Então, por isso que as operadoras financeiras, ou seja, quem empresta dinheiro, elas cobram juros mais caros para motos usadas e um juros menor para moto zero, porque em tese, moto zero não vai dar problema. Então, você precisa calcular. Se você vai dar 50% do valor da moto, talvez a taxa de juros fique um pouco menor e a prestação fique mais acessível para você. Mas se você está dando para... tá pensando, indo na onda de um e outro aí que fala que vale a pena, e vou comprar moto com 30% de entrada, 20% de entrada, ou dá zero de entrada, esqueça. Você vai sobreviver. Porque você ganhando R$1.400 e achando que nas horas vagas vai pagar a prestação dessa moto, você não vai viver, cara. Você vai, nas horas vagas, trabalhar. Ou seja, o momento que você tem para estar com sua família, descansar e viver... Você vai viver para pagar uma moto, cara. Não vale a pena. Então você precisa compor, fazer a composição, fazer as contas e entender quanto eu vou dar de entrada, quanto fica a taxa de juros ou a prestação, mas veja a taxa de juros, não somente a prestação. E fazer a conta, porque quando você compra uma moto, você tem que calcular prestação, seguro e a manutenção. Além do combustível, porque o combustível está incluso na manutenção. Mas vamos colocar por fora combustível. Então tudo isso tem que estar contabilizado. Então quando você vai usar no iFood para trabalhar, você tem que entender que esse dinheiro que você vai tirar não vai todo para a moto, para pagar a prestação da moto. Você tem que separar para o seguro, para a manutenção e para o combustível, além da prestação. Então, cara, muito cuidado na hora de fazer essa aquisição. Tá? E infelizmente eu acabo sendo o cara de acabar com as esperanças dos brasileiros. Por isso que muito brasileiro não gosta do meu conteúdo. Eu sei que é chato, a verdade dói, né? É meio clichê isso. Mas porra, eu vou falar o quê? Eu aqui ficar enganando vocês, dizendo, ah, pode. Vai lá, irmão, botar um funk aqui de fundo e você ouvir, sabe, aquela batidinha de funk e dizer aqui, vai lá, realiza seu sonho. E aí ficar falando da batida aqui. Pra você se iludir, eu não vou fazer isso. Aí que eu não dormiria todas as noites iludindo vocês, entendeu? Seria até legal. Se eu fosse nessa onda, eu tava aqui no, vendendo foguetinho pra vocês, vendendo o jogo do foguetinho, bet, não sei o quê. Aí pronto, já fazia logo a composição aqui do meu canal. Vender bet, foguetinho, cassino online e ficar dizendo pra você realizar o sonho, entendeu? E
sempre com a, eu botaria aqui um background de música de funk, uma batidinha de funk, pra poder iludir vocês, né? Mas não, Matheus, não rola, eu não consigo. Então eu preciso botar você no chão, puxar você, furar os balõezinhos lá que estão levando você pro céu e arrastar você pro chão e dizer, dá dois tapas na cara e dizer assim, acorda, fi, acorda que o mundo é... O buraco é mais embaixo. Você consegue, tá, fi? Mas demora. Demora, mas demora muito. Mas demora mesmo. Quantos anos, tio Chico? Uns dois. Juntando dinheiro. Aqui a realidade é essa. Uns dois anos. Se você focar, dois anos aí juntando dinheiro, às vezes mais, tá? Mas não é fácil.